o que que acontece aqui no Brasil, né? Em todas as regiões, na grandíssima maioria das regiões, dos estados, né? Eu digo dos municípios também, com a maioria dos políticos. Eles chegam no poder, aí já começa a dançar música de lá, entendeu? Eles têm que amarrar com grandes empresários para poder obter vantagem. Eles fazem leis, fazem emendas voltados para beneficiar os grandes, os maiores, entendeu? Então, ou seja, fica aquela coisa, né? Você me beneficia daqui, eu beneficio dali. Ou seja, ele acaba amarrando com esses caras, certo? Aí a gente aqui embaixo fica assim, você vai ligar numa empresa e reclamar, eles não estão nem aí. Você liga, por exemplo, numa Enel para reclamar qualquer coisa, sabe? Eles não estão nem aí. Você liga, por exemplo, na Sabesp, eles demoram, oferecem um serviço de não de qualidade, como a gente espera e paga para isso. E assim para todos os outros ramos de indústria aqui no Brasil. Você entendeu? Qualquer uma delas. Por quê? Porque eles têm a garantia que não vão sofrer nada, porque eles estão dando um dinheiro, né? A verdade é essa. De certa forma, eles pagam, né, as pessoas que elaboram leis, que votam pelas leis, para beneficiar elas. Então é tipo assim, vocês entenderam, né? Ah, bom, eu tenho um político tal no bolso. Ah, eu tenho um pé lá dentro. Ah, eu tenho um contato lá dentro. Então a população pega, reclama de um serviço X ou um serviço Y, eles não estão nem aí. Ah, deixa reclamar. Ah, deixa na espera, sabe? Ah, deixa ligar de novo. Ah, quando der a gente conserta, arruma, faz outra vez, entendeu? É esse descaso. Então onde está a culpa? Na corrupção não só dos poderes, mas também desses grandes empresários que querem se manter ativos. Querem se manter, encher o bolso deles, com serviços esdrúxulos, na maioria das vezes. Eu estou falando dos trabalhos, dos serviços, das coisas que deveriam funcionar como eles prometem, certo? E eles não cumprem, tá? Aí a gente vai atrás dos nossos direitos, eles estão um pouco se lixando porque tem apoio da política. Entendeu esse conchavo? Tá? Agora, como é que isso vai mudar? Isso vai mudar com a gente levantando, sabe? A gente enchendo o PROCON de reclamação, né? Tem que ser assim. Enchendo o Anatel de reclamação. A gente, ó, por exemplo, aqui em São Paulo eu recebo muitas ligações de 064, 015, 018 e diversos números de celular me ligando. Pô, por que que a Anatel deixa isso acontecer? Por que que a agência reguladora não faz nada? Porque aqui embaixo alguém deve estar mandando dinheiro lá para cima e lá em cima repassa para os demais. Certo? Inventaram um programa aí, nãomeperturbe.com.br, que você faz o cadastro agora e só daqui a um mês passa a valer. E mesmo assim eles não garantem que vai valer, porque já tem um ícone lá dizendo assim, ó, fiz o meu cadastro e continuo recebendo ligação. Quer dizer, é uma brechinha que eles dão para falar assim, olha, a gente vai fazer isso aqui, certo? Para encher os olhos da população, mas tem um certo limite aqui para você poder continuar ligando para ele, tá? Vamos dar um jeito aqui, tá bom? Sabe, é um absurdo, tá? Eu tô lutando por umas coisas aqui em São Paulo, né? Diga-se de passagem, região do Campo Limpo, Marizal, Rebouças, Vila Praia e adjacências, tá bom? Só que sozinho eu não consigo fazer nada, tá certo? Eu vou precisar de vocês esse ano, 2020, para as coisas começarem a mudar. E começar a mudar, fazer o quê? Aqui do bairro. Já que não consegue mudar o mundo, vamos começar pelo nosso bairro, tá bom? Isso tem que mudar.